fundamental, né? Bastante importante para nós como comissão e principalmente para os atletas, né? A referência deles, né? O elenco profissional, né? Como o Rodrigo Caio, Diego Costa, né? Enfim, atletas de alto nível, que a gente sempre pede para eles quando eles vêm aqui no CT do profissional, ou quando os rapazes, que nem foi do jogo contra o Passo Fundo, né? Que desceram para jogar, como o Rodrigo Caio, o Natan, enfim, que eles possam absorver o máximo de informações e de experiência dos atletas, né? Porque são atletas consagrados, né? Com rodagem, atletas multicampeões, né? Acho extremamente importante, acho que o processo de formação no clube ele é não só para os jogadores, mas extensivo às comissões técnicas, né? Essa integração com os profissionais que trabalham na divisão de base do clube, ela é extremamente importante para a gente dar nossa contribuição aqui e também aprender com eles, né? O objetivo é a gente observar os atletas da base, observar e analisar o comportamento deles durante jogos e treinos, trazendo esses atletas primeiro para cá para ter um período de adaptação, de observação em loco, e a gente também faz essa integração junto com a base, indo nos jogos e observando os jogos e treinos da base, para que a gente num futuro próximo já possa trazer esses jogadores para que eles possam atuar na equipe do Grêmio, e trazendo também esse sentimento da base, o sentimento do clube, que os atletas já sabem o que o torcedor espera deles e que eles possam desempenhar aqui no profissional com total tranquilidade, já adaptado com os atletas do profissional e sabendo aquilo que são os conceitos de jogo e de treino que o treinador do profissional pede e que a gente sempre orienta para que eles façam durante os treinos e jogos da base. Eles passando essa experiência do dia a dia, do trabalho, do treinamento e principalmente nos jogos, né? Então a gente sempre pede que eles estejam atentos às informações, né? Que eles se sintam à vontade, que seja um processo natural aqui dentro do clube a vinda de profissionais da categoria de base aqui para nos ajudar e contribuir com o nosso processo de treinamento aqui de uma forma geral.